um homem de 30 anos de idade sofreu um acidente em uma grave. Isso aconteceu em Ceilândia, mas foi um acidente muito grave. Os bombeiros aí foram chamados, cara, após um funcionário ficar com um dos braços presos numa impressora. Só que é uma impressora gigantesca. Vocês já vão perceber o tamanho dessa impressora. Os militares, cara, precisaram aí de 3 horas para conseguir retirar o braço do homem. Ele foi levado ao hospital, de helicóptero, inclusive. O estado dele é estável. É estável, né? Essa máquina, sei lá como é que eu posso descrever para vocês. Vocês já viram rolo de fazer pastel ali, massa de pastel? Massa de macarrão, que tem aqueles 2 rolos assim, que você vai colocando a massa no meio e vai afinando. Essa impressora era um cilindrozão tipo isso. Era um cilindrozão tipo isso. E o braço dele foi puxado por esse cilindro. O braço dele foi puxado por esse cilindro. O Corpo de Bombeiros, inclusive, usou aquela máquina hidráulica gigantesca que eles têm para cortar parte da máquina aí, para poder arrancar o braço dele. Ele foi levado com vida para o hospital, foi levado estável, estava conversando e tudo mais. Para vocês terem ideia, vocês viram ali que o helicóptero, inclusive, da corporação teve que ser usado para levar ele mais rapidamente para o hospital. Até porque, para socorrer ele, tirar ele daquela máquina ali, demorou por volta de 3 horas, tá certo?